Italia 69 deve trazer inteligível o que o senhor passa a me conhecer através do que eu falo, que na realidade eu não sei o que eu sou. Que se é invenção eu não posso saber. Se eu já soubesse que seriam essas coisas, elas já não seriam mais invenção, elas são invenção. Elas, a existência delas é que possibiliza a concreção. Os martelos do amarelo, as veredas do vermelho, os enredos do verde, os urus nus do azul. Parangolé não era assim como uma coisa para ser posta no corpo e para ser exibida. A experiência da pessoa que veste, da pessoa que está fora.